E hoje nós falamos aqui da Estofaria Venturini. Eu sou a Joyce, a proprietária, a vendedora, e estamos aqui para falar sobre esse lindo sofá que nós fizemos, reformamos todo ele, né? Botamos camurça nova, espuma, persinta, e botamos para vocês verem uma parte do tecido como ele vem, né? Como a gente vai mostrar no mostruário, que às vezes é menor, para a pessoa ter uma ideia de como fica o seu sofá. E hoje a Carmen não pôde estar aqui por alguns problemas pessoais, e então eu que estou apresentando a nossa loja para vocês. E hoje nós temos aqui o Cláudio Venturini, o meu esposo e proprietário e estofador da loja. Boa tarde, gente. Estou aí me apresentando para o povo, porque quem já conhece Venturini, Estofaria Venturini, é um prazer estar falando com vocês. Quem não conhecia bem o proprietário, hoje está conhecendo. Conhecendo um pouquinho do nosso serviço, enfim. Aí sofás que nós fizemos, que a Carmen já tem apresentado. Enfim, trabalhamos com couro, com movimentação toda de sofás, camurça, como tem visto aí, móveis sob projeto, poltrona sob medida, da maneira que você procurar nós, que ele já nos conhece e já sabe mais ou menos o nosso estilo de trabalho. Quem não conhece, venha nos conhecer, que eu tenho certeza que vai ser bem recebido e vai ter um serviço bem disponível, porque nós temos trabalhado com essa linha de produção de móveis desde 1989, então é uma longa estrada, aí já sabemos o que estamos fazendo. Quem quiser agendar o seu orçamento, pode agendar pelo nosso telefone ou pelo WhatsApp ou vir até a loja, que é na Miguel Tostes 421, entre a Casemiro e a Vasco da Gama.